Ehi, per ehi! Un cilindro al smoscato. Vuote, vuote! Morreu? Tá verificando. Pode verificar antes. Pegou? Morreu? Não, pegou no colete aí, caralho. Pegou no colete ou não? Tá manchado. Verde saindo. Ô, Léo! Para o ônibus!
arma dói pra porra, mano. Rendida! Verde saindo. Ah, caraca, mano. Ah, que graça que tem, mano. Olha, tem um pouco de olho. Morri! Falar que não morreu, mentiu, hein, Murão? É, né? Tá gravado. Peraí. Porra. Morreu? Não. Pegou no braço. Então continua, continua. Tô te vendo aí, hein? Três, dois, um, voltei!
Vai esperar acabar o tempo? Da onde é? Em cima do ônibus. Vamos buscar? Vamos. Só tem ele? Só. Quem que é? Fernando. Estão todos tocaiados. Ah, a gente já ganhou, tá ligado? Já morreu um deles. Então a gente já ganhou, só esperar o tempo passar. Eu consigo, velho. É foda. Você vai ficar drama. Corre abaixo, levanta, corre abaixo, levanta. Subiu pra caralho, né? Demais. Não, eu não acabou. Olha lá, tem um ali. Colete, hein? Ó o colete. Então vou buscar.
tá? Vai ficar aí mesmo? Mais uma hora você vai nascer. É. Que susto da porra! Rendido. Saindo, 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 sem gás. Tá aqui, cuzão. Boa. Eu não tenho nem gás pra tirar, cara.